Fazer cuscuz no micro-ondas e no pote. Vou passar os ingredientes bem rapidinho pra não ficar curto o vídeo. Farinha de fubá, óleo, açúcar, vento. Então vamos lá? Então vamos lá. Primeiro a gente vai colocar farinha. Pode colocar. Tudo? Tudo. Aí. Tudo, tá, galera? E vai mexendo assim, ó. Não. Não. Agora a gente vai colocar o óleo. Deixa que eu coloco, que eu sei a medida de óleo que a gente vai precisar. Ó, nem usei tudo aqui o óleo, mas tudo bem. Agora a gente vai colocar o açúcar. Açúcar. Galera, Tudo, vou tá, deixar gente? aqui, né? E a gente vai mexer. Galera, Agora a gente coloca vai crescer a água. Vai colocar tudo. Tudo. Olha, só toma cuidado pra não ficar muito aguado. E vai mexer. Kaique, segura a câmera. Não, agora não. Segura a câmera. Não, segura. Segura. Assim, ó. Por favor. Vai ser confeiteiro. Então vamos lá. Então vai mexendo com toda a força que você tiver, tá bom? Galera, Meu irmão vai estar. depois vai ter Então, que galera, colocar meu mais irmão óleo. vai estar buscando lá um pouco mais de farinha. Só um pouquinho. Porque não deu muito certo. Mas coloca a medida que você achar, tá, gente? Eu coloco essas medidas aqui de água e coloco mais um pouco de farinha. Porque a farinha, ó, tem que estar bem amarelinha, tá? E cuidado para não ficar aguado. Trouxe? Então, galera, meu irmão já trouxe. Agora eu vou colocar. O celular vai Eu vou deixar ele colocar um pouquinho, né? Vai, coloca, filho. Aí, agora eu vou mexer. Tá bom. Aí você mexe. Deixa o celular aqui, ó. É, não tá muito da textura, mas tá bom. Deixa aqui, ó, pra não sujar. Não precisa. É isso. Gente, faça em cima de uma bandeja, sei lá, de o que vocês quiserem. Agora a gente vai vir aqui com... Cadê o fermento? Com o fermento. Quer colocar? Então ele colocou o fermento. Tico de fermento. Daqui a pouco ela tá aí. Porque é bom aqui, ó. Aí depois que ele tiver nessa grossura aqui, ó, o que a gente vai fazer? Levar pro forno. Quer levar? Pro forno não, pro micro-ondas. Mas eu falo forno. É, vamos lá. Meu irmão vai estar levando quando a gente chegar lá. Eu levei aqui, ó, meu irmão me ajudou. O que você vai fazer? Vai colocar uns 300 aqui minutos, tá bom? Aí você vai ligar. Por enquanto que vai crescendo, a gente vai arrumando a bagunça. Tá crescendo. Não sei se dá pra ver, mas ele tá crescendo. Tá no micro-ondas, tá? Já estava aqui a forno, mas o forno tá... Oi, gente, tá lavando a louça. E galera, aí ó, tá crescendo. Gente, uma dica, olha aqui, ó. Olha aqui. Uma dica. Quando vocês for colocar, vocês abrem um pouquinho e pegam no garfo e fura ele pra ver se ele tá Não tem essa prateleira? na mesma Nós textura. trouxe ela com as... Com as xícaras. É. Pra ver se tá na textura, tá, gente? Aí você vai furando assim. Aí se ele não tiver na textura, você deixa mais um pouco. E depois você fura de novo. Aí galera, e aqui onde que tá as coisas aqui, ó. Que coloca, tem meu aquário aqui, que meu peixe morreu ontem. Que tontura. Tá quebrado o aquário. Tá quebrado. E aqui tem as coisas aqui, ó. Coisas de lavar. É. E aqui tem a pia. Pia. Então, gente, por enquanto meu irmão vai gravando eu aqui, né? Tá, deixa eu ver se tá no ponto. Vamos lá. Então, gente, agora nós vamos ver aqui. Olha a textura do... Mas não é assim que tem que ficar, tá? Quando você vê que tá assim, olha aqui. Não coloca. Vai crescer mais, galera. Nós vamos deixar um monte de minuto, né? Gente, vem cá. Que eu fiz um pra mim. Façam isso. Ou pra mãe de vocês no Dia das Mães, pro pai de vocês. Ou até pro Papai Noel, né, gente? Que ele vai gostar. Olha, eu amo muito vocês, tá? Agora eu vou pegar a câmera aqui. O que você quer falar? Ah, gente, pra quem não sabe, desculpa, ele tem um canal no YouTube. Por favor, se inscreva-se, porque ele precisa disso. Porque eu preciso. Eu só tenho 4 inscritos. Ah, pelo menos você tem 4. Então, Gente, eu tenho 25.
Tadinho do meu irmão, não tem nenhum, gente, só tem... Aí eu vou dar uma olhadinha de novo, né? Deixa eu pegar o garfo. Aqui, ó, gente, ó. Tá vendo que ele já tá ficando na textura? Cadê? Não, não usa esse garfo, mas... Ó, pode ser qualquer um garfo aí de casa, tá? Ó, aí você vai dando furadinha, tá vendo? Que ele ainda tá mole, então não tá na textura. Vai segurando o garfo. Enquanto eu vou colocar ele mais um minutinho, tá, gente? Ó, coloquei isso aí, mais um minutinho. Nós vamos passar manteiga Gente, por quando o cima. minutinho aqui acabar, nós moça pra vocês, tá bom? Se tiver leite moça, coloque leite moça. Se vocês tiverem manteiga, coloque manteiga ou açúcar. Faz o que vocês quiserem na parte final. Pode até colocar um morango, né? Galera, só pra te dizer, eu sabia se vocês... Calma aí, antes dele contar esse segredinho aqui, que ele vai contar. Lá no canal do Kaique vai estar também ensinando, que eu vou deixar ele fazer, eu vou falar os ingredientes. E ele vai fazer, né? Né, meu amorzinho? A massa do bolinho de chuva pra fazer um bolo junto com esse coisa aqui. Mas que eu tá faço no bolinho de micro-ondas, né? caneca. Eu ia fazer cuscuz de caneca, não ia, Kaique? Fala aí pro Mas pessoal. Nós Mas aí eu resolvi fazer aqui. Então, gente, já tá 30, eu vou ver aqui na textura. E tome cuidado para não se queimar, porque fica muito quente. E olha como ele tá. Então, gente, tá quase lá. Tá comendo, mas tá bom. É, quase. Tá quase lá, né? Quase lá. Na textura. Olha o que Mas, gente, ó, você tem que usar... Ai, meu filho, olha aí, Kaique. olha o que nós usamos. Nós usa farinha de fubá. Fubá mimoso, dá pra fazer sim, tá, ó. Ele já tem cheiro de... Tipo um fubá, tipo assim, né? Aqueles... Eu falei assim, eu vou fazer, né? Vai deixar a bolacha! Eu falei assim, eu vou fazer, né? Porque vai se virar um bolo de fubá. Aí quando eu vi, virou cuscuz. Não, calma, calma. Não, não tá, não tá. Não, tá assim, né? É porque... Tem que deixar crescer mais. Não, não precisa, gente. Mas eu vou deixar só mais um pouquinho, só pra não atrapalhar o vídeo, né? E daqui a pouco eu volto. Aqui colocou muito água, mas não tem problema, tá? Pode ficar assim também. Só que o outro que eu tinha feito, eu vou tirar uma foto depois dele, tá? E mostrar pra vocês bem direitinho o outro que eu fiz. Se vocês quiserem virar ele, pode virar. Eu vou colocar aqui, ó. Sei que não tá daquela textura, mas é só pra ensinar mesmo, tá? Então, gente, eu acho que eu vou virar ele em um prato pra ficar bem mais lindo, né? Enquanto meu irmão segura a câmera. Eu que ia virar em prato. Ó. Galera, já voltamos já. Voltamos. Nada a ver. Esse menino é doidinho, né, gente? Mas esse é meu irmão. Bate aí. Quer bater? Cuidado, tá quente. Ah, segura aqui a câmera. Agora coloca você aqui no fundo. Ai, tá Segura aqui a câmera. Né? Ô, sem brincadeira. Na hora de cozinhar, é cozinheira. Não, ainda não... Não, bate assim, ó. Já sei Calma, como acho que ele vai sair. Gente. Não, aí você vai estragar o bolo. O bolo, nossa. Sai daí, sai daí, sai daí, sai daí, sai daí, sai daí. Volta! Gente, ele saiu com a cara bonitinha, né? É, esse tá mais bonito do que o outro. Mas o outro tava mais gostoso. Ah, esse daqui também tá gostoso, né? É. Só não Parece tá... É banana. porque você colocou muita coisa, né? O quê? Meio que muito... Sei lá. Acho que agora desce, Kaique. Experimenta. Enquanto a produção vai experimentando, eu vou... Gente, se vocês não quiserem virar no prato, não virem. Galera, só faltou um pouco de açúcar. Virou! Gente, olha como tá por baixo. Gente! Viu como não deu errado? Ingrid, só faltou um pouco de açúcar esse. Tá, mas a cara dele ficou bem bonita, né? Pra não quebrar, vamos ver Um pouco de aqui como açúcar, que tá. Ingrid. É, gente. Ficou tipo uma panquequinha, né? Mas Panqueca de emoji, galera. panqueca de emoji. É mesmo, né? Parece cuscuz de emoji, gente. Sabe o que você faz? Você faz um furinho aqui, outro furinho aqui e faz a boca aqui e o nariz. Gente, como eu sou criança, eu vou
vou fazer um coraçãozinho ali. E vou tirar esse coração pra me comer. Não, esse daqui vai ser da minha mãe. Esse vai ficar mais perfeito, então vai ser da minha mãe. Por favor, gente, se inscreva no canal, deixa muito like. Esse canal muito não é like. não. Esse canal é meu da Ingrid, porque o meu canal tá muito bosta. Bosta. Ele admite. Tá muito bosta, galera. Não é que tá bosta, é porque você tem que fazer vídeo. Você não Eu tenho que fazer vídeo, mas eu tenho que fazer vídeo com a minha irmã. Eu gosto mais de fazer com a minha irmã, né? Ele me ama, gente. Fala aí que você me ama. A geladeira. Ali não. Vamos fazer? A carinha? Eu vou fazer com... Será que vai dar certo? Vai. Calma aí, você joga assim. Galera, não vai dar certo, né? Não, não vai dar muito É certo. melhor fazer de furo. Sem babu, ó. Eu vou limpar toda essa bagunça aí, ó. Ok. Olha a outra colher. Pode limpar ainda. Fazendo vídeo. Não, pode limpar. Olha a zona que você vai ficar. Então, Olha a pessoal, manteiga já da sua mãe. voltamos! A manteiga da sua mãe. Já voltamos, gente. Estou passando a manteiga em cima da coisinha. Olha. Nós vamos deixar E a gelar, mãe tá galera. limpa, tá? Aí nós mostra que nós vamos comer esse. Amanhã Não. nós faz pra minha mãe. Não. Não, não. Não. Tá faltando um pouco de açúcar? Tá. Tá muito ruim. Sem açúcar. Tá muito gostoso. Gente, a gente só tá fazendo uma trollagem, mas tá muito bom. Sério, eu tô brincando. Tá bom. Aí, galera, falta mais um pouco de açúcar. Ah, galera, vamos mostrar minha casa aqui. Vocês já sabem que é o micro-ondas. Aqui é a Logo, nossa logo faremos porta. Aqui é a nossa turbo pela porta. nossa casa. Pode parar? Menino, para, você vai destruir. Faz isso. Aqui tem os potes de alho. Aqui é o remédio da minha mãe. Aqui é o liquidificador. Aqui é a Então, nossa gente, tá coisa. pronto. Aqui é o jarro, fazendo as coisas. Aqui. Vocês já sabem, né? Você conhece a casa. Galera. Na cozinha. Tem gato, tem muita coisa lá. Tá cheio. Aqui tá cheio. Então, vamos levar para a sala. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça dos ingredientes. Se você esquecer, confira lá no vídeo de novo. Um beijão, até a próxima. Se inscreva-se no canal. Então, gente, eu não vou comer agora não, né? Porque eu vou deixar gelar, porque tá muito quente, ó. Então, ó, tô com o finalzinho, né? E tá, nós... Mas foi isso, nosso cuscuzinho. Estarei fazendo receitas no canal. Você deixa um espacinho aqui, vamos supor, um espaço.